Gente, passei no Mac aqui rapidinho pra poder mostrar pra vocês os novos molhos. Nuggets! Na verdade não é só do Nuggets, né? Mas são os novos molhos. Então eu passei aqui correndo pra poder... Saquei a câmera pra poder gravar pra vocês, pra poder mostrar se é bom ou não. São dois, é o Sweet Chili e o Cajun. Será que é bom? Acompanha aqui que eu vou mostrar pra vocês, tá bom? A gente veio pro carro pra comer, pegamos o nuggets aqui com 10 e o molho sweet chili e o cajun. Vamos ver se é bom ou não. Gente, eu experimentei só a tampinha. Sabe quando você tira aqui a tampinha e aí fica suja? Aí eu fui lamber, né? Gente, esse aqui é o sweet chili. Dá uma olhada. Tá vendo? Tem uns pedação de pimenta no meio. E parece ser pimenta calabresa, ó. Ele é meio tipo um agridoce, só que ele tem uma pimenta forte. Esse daqui é o cajun. O cajun, ele é bem gostosinho no começo. Você coloca na boca, nossa, que delícia. Ele lembra tipo sabe aquele molho do Tush de churrasco? Lembra tipo ele. Só que aí quando você... Quando termina, aí você sente bem a pimenta. Não sei se dá pra vocês verem, ó. Mas tem tipo uns pontinhos. Tá vendo? E aí esses pontinhos aqui são tipo pimentas. São gostosos, mas eu acho que pra quem não gosta de pimenta ou pra quem, assim, sei lá, é resistente a algumas novidades, acho que não vale muito a pena não, mas gostoso. Vamos lá, vou mostrar agora. Agora eu vou experimentar mesmo com o nuggets. Vamos lá. Primeiro eu vou experimentar o sweet chili. Então, ó, tá vendo? Já ficou cheio de pimentinha aqui, ó. Vamos ver. Gente, é muito forte! É porque tem os pedaços da pimenta, né? Deixa eu ver o cajun agora. E aqui o cajun. Eu gosto assim, ó, tá vendo? Bem, bem cheio de molho. Me julguem. Esse é mais gostoso, gente, cajun. Apesar de que depois fica o ardidinho no final, quando você engole. Mas é muito bom. Super indico. Vale a pena, né, experimentar novidades. Então... Corre no McDonald's, garante o seu. Não se esqueça de se inscrever clicando aqui embaixo no vermelhinho. Obrigada e até a próxima. Beijo, tchau, tchau.